galera, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Dicas do Mecânico. Tô aqui com o cabeçudinho, o matraco, bravo. Cabeçudinho não. Vou deixar assim, deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo, não aparecer na sua casa e desligar o Wi-Fi, você não vai mais poder ver eu. Galera, e o que que nós vamos fazer hoje? Estamos aqui com a benção, uma HRzinha que tá fazendo o que, matraca? Jogando óleo no bujo do escapamento, tá derramando. Vamos funcionar ali para nós ver o tamanho do estrago. Bora pro vídeo. E agora nós vamos chegar aqui, como tá derramando óleo, vamos ver se tem algum pouco de óleo na vareta, que esse carro veio o que? Veio de guincho, embaixo do mínimo necessário. Mangueirazinha de torneira aqui no suspiro e vai que vai. O que que nós tá fazendo? Se tá jogando óleo pelo escapamento, pode ser por dois locais. Pode ser por a turbina, que é o mais óbvio de ser, ou pelo motor. O que que nós vamos estar fazendo? Vou estar tirando aqui esse acoplamento aqui da turbina para a mangueira do filtro de ar. Vou tirar ele fora para nós ver a folga do eixo. Então, essa turbina eu tenho informação que ela é seminova, né? Só que o que acontece? Olha a terra que está aqui. Isso aqui é terra. Dá pra plantar, usar ela pra plantar. Aqui dentro também tá a mesma forma. A matraca vai filmar ali. Se segura, hein? É meio alto onde nós estamos. Ó, aí é terra. Agora vamos ver a folga do eixo. Matraca vai dar licença um pouquinho. Vou pegar de uma forma que vocês em casa vê. Ó o eixo. O eixo não tá com folga. O eixo saiu de férias. Tá rodando da forma dele, mas tá. Agora para essa terra chegar aí, ela veio por onde? Veio por esse mangote aqui do filtro de ar. Então vamos lá ver o filtro de ar como é que tá. Aqui eu tirei o filtro de ar. Vou pegar o celular e vou levar vocês lá dentro. Tomem cuidado para não cair. Se segura aí. Segura eles, viu? Até que não tá tão cheio de terra que eu pensei, mas tem um rastinho já de terra entrando. Agora essa terra aqui vem de onde? Vamos dar mais uma girada. Vamos conferir toda a vedação aqui. Ó, amarrado de forca-gato. Matraca, me deu uma correia para cortar um enforca-gato e um arame aí, matraca. Opa, nós já arruma. Matraca foi ali e vamos dar uma pausa até o matraca voltar. Agora depois de cortar os arames aqui, ó o furo que tá aqui. Deixa eu puxar aqui o arame de volta e vou encaixar de novo. Olha, ó, não tá vedando nada. Toda a terra tá entrando por aqui e por esse quebradinho ali. Tem que estar sendo resolvido porque essa terra vai para os anéis e já era anéis. Aqui o motor não roda um mês. Então, galera, aquela terra você viu por onde tá entrando. É um motor que é novo de feito, mas já teve um uso severo. Com terra, a terra vai para os anéis, vira uma lixa, come tudo. Já tá com a mangueirazinha daquela de água, jogando a fumaça para fora. Agora nós vamos ter que fazer o que? Vamos trocar a turbina. Agora a turbina estourou por causa daquele pó. Ajuda também, mas nem
sempre é aquilo. Agora nós vamos ter que fazer o quê? Ver pressão de óleo de motor, que é o essencial para a turbina durar. Essas HRzinhas, quando começa a estourar a turbina, bota a turbina e estoura, falta de pressão de óleo de motor. Agora nós vamos conferir pressão de óleo de motor e botar uma turbina. Caso a pressão esteja baixa, vamos botar uma bomba e identificar se é a bomba ou se está tendo fuga de pressão dentro do motor. Agora o que nós vamos fazer aqui para começar? O matraca vai tirar a turbina fora. O matraca vai tirar a turbina fora. Depois, sem a turbina, nós testamos a pressão do óleo do motor. Nós conseguimos testar a pressão do motor lá onde sai a lubrificação da turbina. Debaixo do carro agora. Vamos estar olhando aqui o que nós vamos tirar. Vamos soltar o escapamento. Soltar essa traseira aqui da turbina. Vamos olhar aqui um vazamentinho de água ali. Naquele cano traseiro do motor tem um vazamento de água. Aqui é a mangueirazinha de suspiro que está jogando o óleo para baixo. Tá até a ponta melada de óleo. Olha o óleo aqui saindo da turbina. Parafuso de baixo, só lembrança. A porcazinha do parafuso de baixo, só lembrança. Então nós vamos estar tirando. São 3 porcas dessa. Tirar as 3 porcas, tirar o escapamento. Cano de água da lateral, das 2 lateral. O outro é esse cano de água aqui. Nós vamos tirar ele lá na turbina. Deixa eu subir lá por fora e vou estar mostrando onde soltar. E solta aqui, cano do retorno. Esse aqui é uma matraca. Deixa o like. Que é naqueles parafusos 22. Que é parafuso 22, soltar o cano de água. Da mesma forma nessa outra lateral aqui tem outro também. Tirar aqui esse mangotezinho. O do fio de ar nós já tiramos. Tirar o outro de pressão da turbina. Agora o matraca velho vai sentar a chave aí pra cima. Tá ligado. E quando tirar já nós volta. Então galera, aqui tá já o motor sem o cabeçote. Se peguemos fazendo outras coisas, escureceu, mas vamos dar continuidade. Então agora vamos desmontar o motor. Então esse motor tava com barulho de quando acelerava, que nem estivesse batendo biela. Aí nós fomos medir a altura dos pistão. Primeiro 97, segundo 68, quarto 70. Não medimos o terceiro. Então aí o pistão aqui tá muito alto, aí fica batendo em cima no cabeçote. Vamos fazer o controle de altura nos 4 pistão. E por que tava jogando óleo lá no escapamento, ó? Tava derramando óleo lá no bojo lá atrás. Por quê? Vamos também tá olhando porque tava comendo muito óleo por esse pistão. Vamos estar tirando todos os 4 pistão para fazer uma troquinha de anéis. Camisa não tá gasta. Vamos fazer um brunimentozinho e vamos trocar só anéis, que é o que o cliente pediu. Pediu o quê? Sem garantia. Pode fazer a troquinha de anéis por conta dele. Então é isso que nós vamos estar fazendo. A turbina, o que aconteceu? Perdeu a parte traseira da turbina aqui, ó. Para quem conhece turbina, aqui vai ter um rotor da parte quente. Esse daqui quebrou o eixo e ele foi embora. Vamos procurar depois e vamos ver se nós encontramos aí no próximo vídeo. Nós mostra. Turbinazinha tá meio estranha aqui no S-Gate. Agora o que nós vamos fazer? Vamos tirar os pistão para cima. Como eu tinha falado, esse motor tá o quê? Tá consumindo muito óleo, jogando óleo pelo escapamento. Aqui foi montado também o retorno da turbina com cola. Só com cola, não colocaram junta, só com cola. Agora por que estourou a turbina desse jeito? Falta de pressão. O motor tá sem pressão, então nós vamos estar corrigindo a pressão de óleo desse motor. Então agora vamos tirar os pistão para fora. Depois nós vai também desmontar a frente para tirar a bomba de óleo lubrificante. Agora vamos tirar os pistão. Agora lá vai, matraca. Vamos tirar o terceiro pistão. Olha ele vindo aí. Seja muito bem-vindo à superfície da Terra.
Chegou. Agora vai ser o segundo, Matraca. Vamos ver se ele vai criar cor. Seja muito bem-vindo, assim como o terceiro. Venha. Seja muito bem-vindo também. Matraca, agora é o quarto. Seja muito bem-vindo. 2 amiguinhos seus já estão do lado de fora. Matraca, agora é o primeiro. É isso aí, venha pra cá. Primeiro saiu aí. Saiu. Então, galera, tiremos aqui todos os 4 pistão. Não tava com anéis quebrado nenhum. Aparentemente, né, Matraca? Nós estamos olhando agora. É. E nenhum pistão quebrado. Agora o que que nós vamos estar fazendo? Nós vamos estar lavando para analisar como é que tá os pistão. Se ainda dá para ser utilizado. Vamos também estar fazendo a limpezinha no bloco. Lembrando que esse aqui é uma troquinha de anéis sem garantia. Por quê? Por que, Matraca? Porque o dono assim preferiu. Depois que montou, ele falou que era assim que ele queria. Então nós precisamos dar de comer por menino em casa. Mas nem todos os motores que nós faz troca de anéis nós faz sem garantia. Esse aqui é um caso específico. Mas vai ser trocado turbina, vai ser trocado todos os anéis, bronzeamento, bomba de óleo e o cabeçote foi retificado por completo. Agora o que que nós vamos fazer? Vamos desmontar essa frente aqui para nós estar tirando a bomba de óleo. Vamos tirar radiador, hélice, polia e toda essa frente aí. Só que vai ser brincadeira para uns próximos capítulos, né, Matraca? É isso aí que eu tô cansado e tá frio. Então, galera, chega ao final do meu vídeo. Então, o vídeo de hoje é esse: desmontando para fazer a trocazinha de anéis sem garantia. Não tem garantia. Mas é esse, todos os outros que nós faz com garantia. O que que nós tá fazendo? Cabeçote, troca de anéis, bronzeamento, bomba de óleo, turbina. Então, esse é o serviço que nós vamos estar fazendo. O dono do carro, se estiver assistindo, você tá devendo uma pizza pro cabo aqui, rapaz, que tá me cobrando. Ah, eu quero a pizza, viu? Então, e vamos aguardar os próximos capítulos, nós ver funcionando. Esse motor não deu para mim filmar ele funcionando porque ele chegou de guincho, jogando muito óleo pelo escapamento. Mas esse motor, quando acelera, ele parece que tem uma escola de samba dentro dele, batendo o quê? Os pistão batendo no cabeçote. Então nós vamos fazer a projeção, nós vamos controlar a altura de todos os pistão para evitar aquela barulheira de pistão batendo. Então, Matraca, já pediu like? Deixa o like, inscreve no canal e ativa o sininho pra me perder nenhum de novo, fala mesmo jeito que estão escutando a minha voz. E é isso aí. O motor não é que tava batendo no cabeçote, o que acontece? Eles estavam treinando luta. Pra... Então o vídeo foi esse, deixa o Matraca conversar de besteira e pau e fui!